agradeço a oportunidade da vida, peço aqui licença e ajuda aos nossos irmãos da espiritualidade para que possamos fazer aqui mais um pequeno momento de reflexão. Pai, a importância de servir como exemplo. Ao contrário do que alguns pensam, ser pai implica uma enorme responsabilidade e, sem qualquer exagero, constitui uma verdadeira missão. O Livro dos Espíritos, a obra fundamental do Espiritismo, na questão 491, ao tratar do Espírito protetor ou anjo da guarda, define a sua missão como sendo a de um pai com relação aos filhos, a de guiar o seu protegido pela senda do bem, auxiliando-o com seus conselhos, consolando-o nas suas aflições e levantando-lhe o ânimo nas provas da vida. Então, se nós formos olhar logo por esse início, nós podemos dizer que não é pouca coisa ser pai. Primeiro porque equipara a missão do pai, sendo biológico ou não, à do espírito protetor ou anjo da guarda, quando se sabe que este pertence a uma ordem elevada, né, de espíritos que são cuidadores. Segundo, por que guiar o filho pela senda do bem, auxiliá-lo com seus conselhos, consolá-lo em suas aflições e levantar-lhe o ânimo nas provas da vida, não é uma tarefa simples, embora seja perfeitamente factível. E por que não é uma tarefa simples? Por várias razões. Entre elas, a de que vivemos na Terra, um planeta de expiações e de provas, de categoria inferior no universo, onde imperam o mal e a imperfeição. Logo, o bom encaminhamento dos filhos exige maior firmeza, ainda maior consciência, mais conhecimento, mais dedicação, maior empenho e, sobretudo, os melhores exemplos. Naturalmente, tudo isso com muito amor na mente e no coração. A propósito do exemplo, sabemos todos de cor e salteado que o exemplo vale mais do que mil palavras. Então, por que esta tarefa de ser pai, ser esse cuidador, é uma tarefa factível? Por fazer parte do curso natural das existências. Ontem fomos filhos, hoje somos pais, amanhã seremos avós, e assim sucessivamente. Então essa lição ela nos traz a possibilidade, a oportunidade, a bênção de podermos refletir sobre o nosso papel de pais, né? São os cuidadores. Então, logo no início da reflexão, somos colocados a pensar ali na questão 491 do Livro dos Espíritos, que trata, onde vai se falar ali do tratamento do anjo protetor, o que é o anjo protetor. Então, essa resposta que tem no Livro dos Espíritos equipara o anjo protetor com a semelhança ali com a missão de pai, né? Que é o quê? De cuidar, de guiar seu protegido pela senda do bem e auxiliá-lo com os seus conselhos, consolá-lo nas suas aflições, levantar-lhe o ânimo nas provas da vida. Então, o papel da paternidade, né, da maternidade, dos cuidadores, é exatamente de estar ao lado ali daquele espírito que retornou, reencarnado, dentro do nosso lar, como pais, para que nós pudéssemos fazer esse papel de espírito protetor. Não que ele não tenha um espírito protetor, ele tem, como todos nós temos. Mas nós fazemos o papel aqui de espíritos protetores, também aqui encarnados. Nós estamos lado a lado com eles. Essa então deve ser a nossa principal missão, de estar lado a lado, observar as tendências e o principal, ver quais são os exemplos que estão partindo de nós para com eles. A nossa reflexão hoje é muito para esse ponto. O que nós estamos fazendo que pode estar influenciando os nossos filhos
de forma positiva e também de forma negativa, que é onde nós devemos colocar ali o nosso farol. Ou seja, o que está sendo feito de forma correta, ok, está ali dentro do nosso protocolo. Agora, onde ainda nós estamos ali falhando? O que nós não estamos fazendo com maestria? Ali nós devemos realmente colocar luz para que possamos encontrar as soluções. Então, quando essa lição nos coloca a pensar que a missão, né, de pai, de mãe, de cuidador, né, de ser responsável por alguém, não é uma tarefa simples, eles nos colocam para refletir, nos localizam na realidade. Onde nós estamos? Nós que somos espíritas, nós temos a nossa localização assim, perfeita. Nós estamos no planeta Terra. O planeta Terra é considerado o quê? Um mundo na categoria de provas e de expiações. E o que é uma coisa e o que é outra? Provas, a prova são situações, vivências que são colocadas na vida, né, de nós, espíritos, nas nossas vidas, para que nós possamos passar por elas. O que eu quero dizer passar por elas? Nós devemos atravessar essas provas sempre com aquela palavra que também é muito falada aqui, com resignação, com resiliência, porque com essa maneira de pensar e de agir, nós estaremos assim preparados para poder absorver dali o quê? O aprendizado. Porque quando a gente fala de prova, a gente lembra logo da escola. Vamos pensar a mais temida das matérias, prova de matemática. Poucas pessoas ficam felizes ou ficavam felizes ali quando era dia de prova de matemática. Por quê? Era uma prova considerada sempre difícil. Sempre difícil. E aqui na nossa vida é a mesma coisa. Nós temos as nossas provas. O que são as provas? Então vamos linkar a esse pequeno exemplo da matemática. As provas são sempre difíceis. As provas vão exigir muito de nós. Mas são as provas que vão exigir muito de nós, que vão nos lançar mais longe, mais adiante na nossa própria caminhada evolutiva. Então, como que a gente deve passar por essas provas? A gente deve ficar revoltado quando ela chegar para nós, que ela pode chegar de N maneiras. Ela pode chegar pela perda de um ente querido, ela pode chegar por uma debilidade em nossa saúde ou na saúde de alguém que a gente ama, ela pode chegar por um momento de desemprego, ela pode chegar pela ausência de algo que para nós era muito importante. São provas. Nós estamos num mundo de provas e de expiações. Então, as provas, a gente passando por elas com essa palavra, né, essa expressão mindset, com essa mentalidade de que nós precisamos dela, nós precisamos passar por ela para que lá na frente a gente saia mais forte, a gente saia mais experimentado. Então, nós não devemos ficar chateados, ficar revoltados quando nos chega a prova, que aqui a gente converte a prova falando que é um momento difícil, é um período difícil. Exatamente. Momento, período. Não existe prova que seja para sempre. Ela está aqui conosco, nós vamos passar por ela como se fosse uma nuvem, né, de chuva. Não existe prova para sempre. Vai chegar um momento que ela vai acabar. Aí a gente pensa assim: nossa, agora eu estou vendo só céu azul, como disse comentado na aviação, né? Céu de brigadeiro. Por enquanto. Porque não tem como a gente não ter as provas se nós estamos reencarnados num mundo de provas e expiações. Nós passamos por essa nuvem, aí nós veremos ali o céu azul, aquele horizonte bonito por um tempo, e logo à frente nós temos que nos preparar porque outras provas chegarão. Por quê? Estamos reencarnados no mundo de provas e expiações. Então, as expiações são aqueles nossos débitos que nós, devido à nossa conduta, à nossa postura,
nós não fomos muito felizes em nosso passado. Então, dentro, ao lado ali dos nossos passos, também ficaram os nossos débitos. E como a lei do nosso Criador é justa, nada passa despercebido. É aquela velha expressão que a gente costuma ver nas lojas da nossa cidade: sorria, você está sendo filmado. Então, cada coisa que nós estamos fazendo ou que fizemos em nosso passado ficou registrado. O mal que nós promovemos aos nossos irmãos ficou registrado. E nós recebemos o quê? Qual que é a mecânica? Nós recebemos uma oportunidade de retornar para que possamos resgatar aquelas faltas, aquelas expiações. E assim nós vivemos aqui entre provas e entre expiações. Ah, mas então é só isso? Nós nunca teremos aqui momentos felizes? Não, não é isso que eu estou dizendo. Eu estou dizendo que a grande parte da nossa vivência são provas e expiações, mas mesclando com nossos momentos felizes, nossos momentos de alegria, nossas conquistas. Mas qual que é o nosso, que a gente sempre tem que estar preparado? Provas e expiações. Então, quando chegar para nós, que nós não nos revoltemos. Então, eu pego essa primeira parte para falar o quê? Dos nossos exemplos. Porque se nós hoje somos pais, né, temos dentro da nossa casa nossas bênçãos, que são os nossos filhos, então nós devemos passar para eles o quê? Os nossos exemplos. Então, se nós que temos, que conseguimos ali um pouquinho do esclarecimento da doutrina espírita, que é infindável, que não cessa a quantidade de conhecimentos que nós podemos trazer para nós enquanto nós paramos para refletir sobre doutrina, nós não podemos, devemos nos policiar para que nós não externemos, justamente quando chegar para nós uma prova ou uma expiação, e, né, dentro da nossa casa nós estarmos ali rodeados por nossos filhos, a nossa esposa, marido ali, e a gente já externar a revolta, por exemplo, porque nós estamos sendo provados. Ou a revolta porque nós estamos ali numa expiação. Estou tendo a grande bênção de resgatar uma dívida minha do passado, que eu resgatando é assim de forma coesa, com firmeza, com entendimento, com resignação, com resiliência, vai ser uma prova que vai ser riscada, ou uma expiação que vai ser riscada daquele nosso, da nossa ficha existencial. Isso vai ficar para trás. E quando nós estivermos passando por esses momentos delicados, nós não estaremos passando sozinhos. Eu digo pela própria espiritualidade que está sempre conosco, e também a nos observar estarão os nossos filhos. E o que está sendo passado para eles através dos nossos gestos? Está sendo passado para eles a mensagem. Sempre quando chegar um momento delicado, um momento difícil na vida, nós devemos atravessá-los. Nós devemos passar por eles. Então, a nossa postura, os nossos exemplos ficarão marcados para eles como um grande ensinamento. E ainda mais pela ascendência que nós, que somos pais, temos aos nossos filhos, com os nossos filhos. Eles nos veem ali como exemplo, como referência. Então, se eles nos observarem desesperados por N situações que podem, né, nos acontecer aqui, quando chegar o momento que ele também vai ter que ser provado ou vai ter que estar ali expiando as suas faltas, ele vai lembrar de quem? Ah, eu lembro do meu pai, que quando ele ficou desempregado, ele ficou revoltado, passou a tratar a família mal, ou sei lá, fez outras coisas assim que não cabiam para aquele momento. Cabiam no momento de uma pessoa que estava em desequilíbrio e que não tinha conhecimento de nada. Mas nós somos espíritas. Então nós temos conhecimento de onde estamos. O nosso GPS não tem falha. Nós estamos localizados, fomos colocados aqui no planeta de provas e expiações, porque aqui tem as melhores escolas para que nós possamos evoluir. Então por que que nós vamos blasfemar, reclamar, colocar uma postura de não aceitação para as coisas difíceis da nossa vida, se nós estamos aqui também por merecimento?
Se nós não merecêssemos estar num planeta de provas e expiações, com certeza estaríamos em outros lugares, melhores ou talvez piores, mas provavelmente estaríamos em lugares melhores. Então estamos onde precisamos estar. Então, que nós consigamos observar bastante o que nós estamos deixando externar de nós e que estão sendo observados por aqueles que dividem conosco o lar, que são os nossos filhos. Eles estão ali naquela fase de ter boas impressões, bons ensinamentos, de serem evangelizados o tempo todo, não é só na nossa casa de oração. É o tempo todo sendo evangelizados. Por quê? Cada vez que nós fraquejarmos na evangelização nossa e deles, nós estaremos também prejudicando o caminho deles. Por quê? Nós estaremos colocando no caminho deles ali, despertando neles uma fraqueza, uma falta de crença, uma falta de fé que não nos cabe mais ter isto como postura. Nós estamos aqui como o quê? Discípulos do Cristo. Nós estudamos o quê? Os ensinamentos codificados por nosso irmão Kardec. Então, o que que nós devemos absorver? Tudo que seja da doutrina espírita, tudo que nós estudamos, todos os aconselhamentos, todo o direcionamento que temos nas obras básicas, Livro dos Espíritos, o Evangelho segundo o Espiritismo, Livro dos Médiuns, né? Temos N obras dos nossos irmãos queridos, Chico Xavier, Divaldo Pereira Franco, com informações sobre a espiritualidade que só tem a nos ajudar. Então, que nós nos dediquemos mais e que prestemos atenção, se por algum momento deixamos isso aí ficar despercebido, o que que nós estamos deixando externar de nós e que nossos filhos estão observando o tempo todo? Quais têm sido os nossos exemplos? Será que nós estamos realmente só dando exemplos bons ou se temos ali algumas coisas que precisamos melhorar? Porque geralmente a gente tem aquela tendência de se apegar ao que está certo. Ok. Nós devemos nos apegar ao que está saindo assim de forma correta para que aquilo continue. Mas a nossa luz deve ser lançada naquele ponto em que não está funcionando. Naquele ponto em que realmente se tem um problema, que nós não coloquemos a luz sobre o problema. Que nós olhamos mais à frente e coloquemos o foco de luz sobre aonde podemos ali encontrar a solução. E assim, a nossa maneira de pensar ela vai ficar ampliada. Não estou olhando focal, foco, local, só um problema. Aquela velha informação da visão tubular. É olhar por um tubo e ficar olhando para o problema. E às vezes a solução ela está um pouquinho ao redor do problema, mas nós estamos olhando por um tubo somente para o problema. Então nós não vamos achar a solução ali. Então são essas informações, essa forma de pensar que nós devemos ampliar, divulgar para os nossos filhos e sempre observando o quê? Tendências. Porque talvez aquele filho, aquela filha que veio aqui conviver conosco, precisando de nós, como nós precisamos dos nossos pais, ela tenha vindo com uma tendência, por exemplo, vamos colocar uma coisa simples, ao álcool, né? Coisas já do passado que ela trouxe. E dentro de casa, o pai ou a mãe tem o hábito de consumir bebidas alcoólicas ali, né, de frente para a criança observando que o pai ele é de um jeito, mas quando o álcool começa a fazer efeito, ele fica de outro jeito, ele fica mais extrovertido, ele fica falando mais alto, ou ele fica bravo, ou ele fica sonolento. Aquilo vai despertando aquela sementinha que está apenas adormecida naquela criança, e no primeiro momento que ela puder ter esse contato, né, porque é como se a boca salivasse pela lembrança do passado, daqueles arquivos do passado. E no primeiro momento ele vai ter aquele contato com essas substâncias e ele vai lembrar de quem? Daqueles que foram ali os seus
genitores, vai lembrar do exemplo do pai, do exemplo da mãe. Então nós não sabemos o que está adormecido com os nossos filhos. Então que nós consigamos fazer o que nós precisamos fazer. Se nós já temos esse conhecimento das vidas pregressas, e nós recebemos aqui espíritos que são nossos filhos, que biologicamente se parecem conosco, né? No caso de serem filhos biológicos. No caso de serem filhos adotivos, eles não vão se parecer conosco biologicamente. Então, no caso A ou no caso B, animando aqueles corpos ali, ambos estão espíritos. E espíritos têm a sua própria história. E a própria história deles, eles trouxeram como suas bagagens. Então, qual a oportunidade que nós temos aqui de fazer a diferença? Então, se nós não sabemos quais são ali as dificuldades, os medos, né? Quais são as reais tendências daquele espírito? Porque muitas coisas eles externam, mas muitas coisas ficam guardadas. Então, se nós não temos essa visão de saber realmente quais são as tendências, que nós nos policiemos para que nós não despertemos neles aquilo que às vezes até para eles está adormecido. Com certeza que para eles está adormecido. Então, é necessário o quê? O maior policiamento nosso. E muita gente pensa assim: ah, mas isso é muito difícil, então eu vou ter que me privar de todas as coisas. O que é sempre legal de pensar é que cada vez que nós nos privamos de alguma coisa, a gente deve observar o que nós estamos nos privando. Se nós estamos nos privando, coisa simples, do álcool, se nós estamos nos privando do cigarro, se nós estamos nos privando de falar palavrão, se nós estamos nos privando de comer em demasia, se nós estamos nos privando de qualquer coisa que nos dê prazer, mas que se deixar por nossa conta fica descontrolado, essas privações, elas deveriam até mudar o nome, não são privações, são benefícios. Porque desses quatro pequenos exemplos que eu dei, todas estariam nos fazendo mal. E se eu estou me privando para que o meu exemplo não soe negativo para aqueles que estão na minha casa, que vieram sobre ali a forma, né, de meus filhos, então na realidade não é uma privação, é um benefício. Talvez a gente só não entenda, mas a doutrina espírita que nos promove reflexões, ela também nos consegue nos proporcionar essa mudança de foco, essa mudança de ângulo. Então essa mudança de ângulo, ela sempre é benéfica para nós, porque a gente passa a enxergar por outra ótica, que antes nós não conseguíamos fazer. Quando éramos só ligados ali aos prazeres, às coisas materiais, era só aquilo, e se não tivesse aquilo, estava muito ruim. Então nós recebemos essa oportunidade de enxergar por uma outra ótica. E essa outra ótica não é privação, é benefício. Então que nosso bondoso Jesus nos abençoe mais uma vez, que nós possamos nos reencontrar por infinitas vezes para conversar sobre a nossa querida e abençoada doutrina espírita. Despeça-nos em paz mais uma vez. Até a próxima semana, se Deus quiser.